Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Pedro Valadares do Clube Português. Afinal de contas, a forma correta é tapar ou tampar? As duas formas estão corretas. Tanto tapar quanto tampar são palavras que existem. A diferença é que tampar é tapar com uma tampa. Então você pode falar, ele pegou a panela e tampou para que a comida não esfriasse. Já tapar é mais genérico, então você pode falar, ele pegou um punhado de terra e tapou o buraco. É isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica aqui no joinha, se inscreva no canal, é muito importante se inscrever no canal para dar visibilidade para o trabalho. Não se esqueça de clicar no sininho, porque aí vocês recebem o aviso dos próximos vídeos. É isso, um grande abraço e até a próxima.